Sagrado Coração. Eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Vem, família, corre, vem pro coração de Jesus e canta, vai. Sagrado Coração, eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. O sangue, com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou, comigo está, eu não estou só, vou mergulhar no teu amor. Coração de Jesus, santa e abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente. Estamos juntos na batalha. Até o céu. Que alegria estarmos juntos nessa noite especial que o Senhor fez para nós, começando a nossa semana de trabalhos. A última semana inteira. Porque na próxima semana só tem segunda e terça. Depois já começa o mês de fevereiro. A última semana inteira desse mês de janeiro, desse novo ano, dessa nova fase que nós estamos vivendo. Eu quero acolher você, sinta-se amado, abençoado, protegido, fortalecido. Escreve, me abandono em ti, coração do meu amor. Todo mundo, levanta essa palavra. Levanta, escreve, me abandono em ti, coração do meu amor. Me abandono em ti, coração do meu amor. É assim que a gente começa uma semana de trabalhos. Abandonado no coração de Jesus. Mas antes, desativa o bate-papo, o chat ao vivo, para que você comece transbordando toda essa graça que nós estamos vivendo e vamos viver. Desativou o bate-papo? Dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clica, você vai ficar inscrito. Clique agora também no sino e na mensagem, todas. E agora todo mundo junto. Vamos fazer a diferença. Clica na setinha de compartilhar. Clica aqui nessa seta de compartilhar. Pega esse link. Você vai agora lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas. Eu posso contar contigo para abençoar e iluminar vidas?
abençoados, para abençoar, curados, para curar, libertos, para libertar, iluminados, para iluminar, faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão, espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farol com muito amor no coração. Leva amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. E aqui, André, eu estava rezando aqui com essa canção, e abandono em ti. O Senhor me trazia uma palavra. O Salmo 37, versículo 5. Para que você possa começar essa semana, porque quando a gente dizia assim, me abandono em ti, coração. Canta assim, vai. Me abandono em ti, diga, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou. Todos podem te abandonar, mas o Senhor sempre estará contigo. E diga, eu sempre estarei contigo também, Senhor. Eu sempre estarei contigo também, Senhor. E o Salmo 37, 5 diz assim, entregue o seu caminho ao Senhor. Confie nele e ele agirá. Essa aqui é pontual, né? Olha que palavra o Senhor está nos entregando para começar bem a nossa semana. Primeiro ele está falando, entregue tudo. Todas as coisas, aquele que tudo pode. Por quê? Confie. Entregar, passo 1. Confiar, passo 2. E o passo 3, ele, é com ele. E ele agirá. Ah, meu irmão, ele agirá. Sempre. Deus sempre proverá. Deus sempre agirá. Mas você precisa primeiro entregar e confiar. O que você entrega hoje ao Senhor, começando essa semana de trabalhos? O que você entrega ao Senhor hoje? Projetos, planos, preocupações, problemas. Entregue agora. Eu quero vamos começar essa noite com uma grande entrega. Todo mundo que está aqui. Entregando ao Senhor o que te pesa, o que te incomoda, o que te bloqueia, o que te prende. O que, sabe, entrega tudo. Essa compra, essa aquisição, esse casamento, essa família. Entrega. Todo mundo entregou? Coloca nos comentários agora lá. O que é que você entrega? Ah, eu entrego essa dívida, eu entrego esse concurso que eu estou fazendo, eu entrego esse resultado, eu entrego esse concurso, eu entrego essa pessoa que está enferma, eu entrego agora esse nódulo, esse tumor, eu entrego agora este problema familiar. O que você entrega? Entregou? Vai, faz subir esses comentários em alta velocidade. Todo mundo entrega. O que você entregou? Agora você vai dizer a segunda parte. Eu confio, Senhor. Diga, Jesus. Jesus. Eu confio em vós. Eu confio em vós. Todo mundo vai dizer isso agora. Vocês sabem que essa exatamente é a inscrição no quadro da misericórdia de Deus. O coração de Jesus aberto pela lança, jorrando sangue e água. Que são fontes de misericórdia para nós. A gente até reza, né? Quando nós rezamos com muita confiança, na inscrição de baixo do quadro está lá. Jesus. Eu confio em vós. Porque esse é o segundo passo para que você possa ver Deus mudar cenários. Primeiro é a entrega, depois é a confiança. Todo mundo escreve agora, Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Eu não quero que você somente escreva. Eu quero te motivar a de fato rezar e dizer para esta situação. Você que apresentou aí, né, você que entregou. Ah, eu te entrego essa dívida, eu te entrego esse problema. Você diga também, Jesus, eu confio que esse problema será resolvido. Jesus, eu confio que essa situação será mudada. Jesus, eu confio que esse cenário vai ser mudado. Entrega, confia e o que acontece agora? E ele agirá. Sinto muito forte o agir de Deus. Tem pessoas aqui que começaram essa semana, se é você, pode escrever nos comentários, sou eu. Tem pessoas que começaram essa semana assim, com tantas coisas para resolver, que você olhava e dizia assim, meu Deus, como é que eu vou resolver tudo? De fato, não tinha não como você resolver tudo. Você olhava e dizia assim, olha, como é que eu vou conseguir? E essa palavra que nós estamos começando, ela está vindo como uma resposta para você. Uma resposta direta ao seu coração. Essa oração, essa palavra do Salmo 37 está vindo como a resposta que você precisava ouvir. Para que as coisas acalmassem. E o Senhor me traz muito forte. Corações agora
que estão recebendo a tranquilidade, o consolo, o conforto, a direção. Pessoas que estavam meio que perdidas, sem saber o que fazer. Agora essas pessoas encontram norte e direção. Toma posse em nome de Jesus. E eu quero confirmar, porque o Senhor me trazia a visualização de uma pessoa com os olhos vedados, sem saber para onde ia, sem saber o caminho a seguir, sem saber para onde seguir. E o Senhor, nessa visualização, Ele me trazia ao coração que muitos aqui estão sem saber o que fazer. Estão com as mãos na cabeça, como a gente gosta de dizer, sem saber qual rumo tomar, a decisão a ser tomada, o caminho a ser percorrido. Você se encontra completamente sem destinos. E nessa noite o Senhor Jesus, Ele vem trazer para você o direcionamento. O Senhor Jesus vem te mostrar com sinais, com palavras, o caminho certo a seguir, a decisão certa a tomar. O Senhor, nessa noite, Ele vem te direcionar. O Senhor vem te reorganizar. Você que se encontrava perdido, sem saber o que fazer, sem confiança mais de que essa situação fosse resolvida. Você até fazia a oração dizendo, Senhor, eu confio em Ti, Senhor. Eu confio em Ti, mas o teu coração dizia, eu confio, mas como vai acontecer? Como? De que forma? E o Senhor Jesus, nessa noite, Ele vem trazer tranquilidade ao teu coração, para que você possa esperar em paz o tempo de Deus. Ele recebe toda a situação que você está passando, todas as dificuldades, todas as lutas, todas as batalhas. E nessa noite o Senhor Jesus, Ele vem tranquilizando o teu coração, para que você possa ter paciência. Tudo no tempo de Deus. O Senhor tem um tempo para tudo. Às vezes a gente é que não consegue esperar o tempo de Deus e queremos fazer as coisas no nosso tempo. Mas nessa noite o Senhor vem trazer tranquilidade para cada um de nós, para que a gente possa aguardar o tempo do Senhor na nossa vida. Toma posse, amado. Santa e abençoada noite, família. Nação combatente, estamos juntos na batalha. Até o céu. Bem-vindos, bem-vindas a essa noite especial de bênçãos e de graças, onde nós vamos rezar juntos o texto do Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria. E já começou muito forte, muito forte. Quero acolher a todos. Pega o seu celular agora. Vamos começar essa semana com um grande impacto de evangelização. Vamos levar o amor de Deus ao maior número de vidas possíveis. Maior número possível. Maior número de vidas que nós podemos alcançar. Vamos fazer isso agora. Pega o seu celular agora, desative aí o bate-papo, o chat ao vivo. Dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vindo. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa. Você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clica, você vai ficar inscrito. Clica também no sino e na mensagem todas. É importantíssimo, é essencial que você faça isso agora. Não deixa para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem todas. Vem na seta de compartilhar. Clica aqui nessa seta de compartilhar, pega o link, você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Ilumine vidas agora. Abençoe, leve o amor de Deus para os quatro cantos da terra, até porque nós somos abençoados, curados, libertos, iluminados, faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão, espalhe agora bênçãos nos céus, do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Espalhe o amor de Deus nos quatro cantos da terra. Me abandona em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Santa noite, Geraldinho, Débora e toda a nação combatente. Confesso que no começo eu não gostava nem de ouvir a sua voz.
Minha esposa colocava e eu dizia, coloca uma missa, coloca outra coisa, ouve baixinho, faz isso, reclamava. E aos pouquinhos, fui prestando atenção aqui, outra ali, e em julho, nos tornamos assíduos no combate. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Trabalhamos na empresa dela, de proteção veicular, e no dia 2 de novembro, em pleno dia de finados, quando chegamos ao cemitério, recebemos uma ligação de um cliente, onde uma moto assegurada nossa tinha sido roubada. Geraldinho, ali parece que nosso mundo desabou. Era um valor muito alto e a empresa não está em uma fase financeira muito boa. Ainda tivemos que fazer uma mudança de ponto e estamos batalhando para tentar reerguer. Meu irmão, nos apegamos em oração e mais oração, até que chegou o dia em que você falou sobre a medalha milagrosa. Você falou para colocar na porta de entrada, nos quartos, na empresa. E eu falei para ela, amor, amanhã eu comprarei medalhinhas para colocar em nossa casa e na empresa. E nos apegamos em oração à Nossa Senhora. Fizemos a promessa de se encontrássemos a moto até o dia 30, no último dia dos 30 dias de graças, compraríamos 40 medalhinhas em Nossa Senhora. Mandaríamos benzer e daríamos às pessoas, falando do nosso milagre. Sempre fui uma pessoa de pouca fé. Mas como você disse, um dia, na passagem, se tiveres fé como um grão de mostarda, direis a esse monte, mova-se e ele se moverá. Geraldinho, na segunda-feira, dia 14, fui na livraria. Pedi 10 medalhinhas e perguntei à atendente, moça, tem mais medalhinhas dessas? Ela disse, talvez no estoque tenha. Eu falei, pois verifique, que até sexta-feira, dia 19, eu venho buscar mais 40. Geraldo, eu senti meu corpo todo estremecer. Na hora que eu disse isso, senti o coração queimar. Porque agora a tua fé, ela deixou de ser. Porque ela não estava na dúvida se ela era um grão ou se não era. Mas na hora que você transformou essa fé em atitude, você entendeu? Agora sim, a fé virou do tamanho de um grão. Isso que você sentiu, não sei nem o resultado, mas foi a montanha já se movendo. Entendeu? Essa emoção que você sentiu foi a montanha se movendo. Porque às vezes a gente diz, minha fé é pouquinho, do tamanho de um grão. Às vezes não é nada, não tem nem perto de um grão de mostarda. Por quê? Porque se a fé não gerar uma atitude, não é. Ela precisa gerar um movimento. Então escuta, olha que forte isso, gente. Saí da livraria sorrindo para o vento, com a certeza da vitória. Quando foi na quinta-feira, dia 17, estávamos tirando uma parte das coisas da mudança, quando recebemos a ligação de que a moto foi encontrada. E que os bandidos só tinham retirado a placa, a única coisa. Geraldinho, nessa hora, eu não me contive. Eu estava na calçada e gritei. Eita, Deus poderoso! Oh, Deus maravilhoso! Minha esposa respondeu. Minha esposa respondeu, Deus maravilhoso. E ainda sem acreditar direito, em tamanha graça, saímos imediatamente para comprar as 40 medalhinhas. Meu irmão, desculpa o texto grande, mas eu falei que iria mandar meu testemunho contando meu milagre. Por favor, não diga meu nome, eu sou de uma cidade pequena e não posso divulgar para não prejudicar a empresa, é verdade. Mas pode dizer, eu sou combatente do estado do Ceará. Obrigado, Geraldinho, e todos da Missão Resgate por serem verdadeiros faróis em nossas vidas. Esse é só o meu primeiro testemunho, pois eu sei que aquilo que virá será melhor do que aquilo que já foi. Gratidão a vocês, a Nossa Senhora, por nunca desamparar. Nunca nos desamparar. Estamos juntos na batalha. Até o céu. Pode cantar, Gui. Para ti nada é impossível, e o que eu não puder fazer, meu Deus pode. Ah, como ele pode, meu irmão. Tudo pode. O poder da tua palavra pode tudo transformar, o impossível realizar, Senhor. Olha, vou dizer assim muito forte. A graça foi maravilhosa, foi impactante, algo assim extraordinário da moto. Encontrar a moto.
até pela realidade que vocês estavam vivendo, mudança, etc. E eu quero dizer, o Senhor me traz muito forte, a graça maior e a grande transformação foi quando, tem dois momentos, primeiro, quando você começou a rezar junto com sua esposa, antes você se incomodava, mas é porque a luz sempre incomoda quando a gente está nas trevas. Por exemplo, vocês já perceberam quando a gente está dormindo num quarto muito escuro e que a luz se acende, dói nos olhos, não é? Então vou dizer, é porque exatamente quem está passando por trevas, a luz sempre vai incomodar. Quando você virou combatente, gerou unidade com a sua esposa em oração. Acontece aquilo que nós dizemos aqui toda noite. Família que reza unida, permanece unida. E vence unida. É isso. Não tem como vocês não vencerem juntos. A grande metanoia foi aí. O casal agora passou a ser combatente, como vocês disseram, começaram a rezar juntos. Começaram a ter inspirações em Deus juntos. Vamos para a medalha, vamos fazer isso, fizeram, atitude. Depois, o segundo momento forte foi quando você transformou a sua fé em atitude. Não foi só uma promessa. Quando você disse, prepara as outras que eu venho buscar, você já sabia que ia vencer. Agora sim, era uma fé concreta. E aí, o que aconteceu? A montanha se mexeu. A montanha veio de lá para cá. Porque é aquilo que eu não posso. Deus pode. Escuta esse outro testemunho que eu vou entregar, que essa noite está forte. Gente, essa semana está forte demais. Está começando com tudo. Olá, Geraldinho. Débora, é com imensa alegria e lágrimas nos olhos que eu venho aqui dar um dos meus testemunhos que alcancei nos 30 dias de graças. Rezando Maria Passa na Frente, a campanha de oração. Comecei a fazer a novena pedindo a graça de um bom emprego para meu marido. Porém, ele já trabalhava, mas nós estamos fazendo a construção de nossa casa e os gastos estavam muito altos. Todo dia eu pedia por essa intenção. No sétimo dia de graças, você falou para anotar. Você ainda vai crescer muito nesse mover. Anote aí, Geraldinho do céu. A graça já tinha sido alcançada. Pois naquele dia, uma firma a qual meu esposo trabalha, meu esposo, ou melhor, tinha enviado o currículo com o outro, para comparecer no outro dia. Olha aí, ó. Uma firma que ele tinha enviado o currículo, ligou para ele para que ele comparecesse lá no outro dia. Eita, Deus poderoso. Deus maravilhoso. Meu marido fez todos os procedimentos, exames e ficou no aguardo. Mas todos os dias eu continuava, firme nessa intenção. No 19º dia da campanha, 19º dia de graças, a firma ligou para ele comparecer na segunda-feira para a integração. Geraldinho, rezei a poderosa campanha, Maria Passa na Frente de joelhos. Só que dessa vez agora agradecendo pela graça alcançada em tão pouco tempo. E no 23º dia, meu esposo começou o seu primeiro dia de trabalho. Obrigada, Geraldinho e Débora, por esse mover tão poderoso. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Sou Maria Aparecida Araújo Pereira, da cidade de Milagres, no Ceará. Maria Aparecida, eita Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Olha, amada, vou dizer, isso aqui é forte. Gente, nós estamos na... Você falar em 23º dia, hoje nós rezamos o 23º dia, foi isso, André? 23º dia da nossa campanha de oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Você que não está vivendo com fidelidade essa campanha, viva. São muitos testemunhos. São muitos nós que estão sendo desatados. São muitos nós que estão sendo desatados. Não deixe passar a graça. É o teu momento. Mergulhe, entre em campanha, entre em intensidade de oração. E por falar em oração, pega a sua arma, porque não são carnais as armas com que lutamos, são poderosas em Deus, capazes de arrasar fortificações. E agora nós vamos rezar juntos o texto do Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria, e eu quero convocar toda a nação combatente que aqui está. Vamos evangelizar com tudo, gente. Vamos gerar esse impacto poderoso de bênçãos e de graças agora. Todo mundo junto. Pega o seu celular, eu quero alcançar o maior número de vidas que nós podemos alcançar. Mas tem que ser com tudo agora. Para a gente começar o texto alcançando o maior número de vidas possíveis. Eu posso contar com tua fidelidade? Pois faça isso agora. Desative aí o bate-papo, o chat ao vivo.
dê um like, carimbe, dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Ficou inscrito, clique agora também no sino, na mensagem, todas. É essencial que você faça isso agora, não deixe para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem, todas, vem na seta de compartilhar, clique aí. Clica nessa setinha de compartilhar, pega esse link, você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Eu posso contar contigo agora para abençoar e iluminar vidas? Posso contar contigo para fazer a diferença na vida de tantas pessoas? Abençoados, abençoado, curados, curar, libertos, libertar, iluminados, faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão, espalhe agora bênçãos nos céus, do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Canta, vai! E abandona em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Página 20 do e-book de Oração dos Combatentes, página 41 do livro de Oração dos Combatentes. Texto do Sagrado Coração de Jesus, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oferecimento. Ó Coração Sacratíssimo de Jesus, fonte viva e vivificante de vida eterna, tesouro infinito de divindade, fornalha ardente de amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardentíssimo do qual arde o vosso. Derramai nele as inumeráveis graças de que o vosso coração é a fonte. Fazer que a vossa vontade seja a minha e que a minha vontade seja eternamente conforme a vossa. Amém. Pega o teu braço direito, reza o credo menino, reza o credo menina. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E honra a Deus Pai, Criador do céu e da terra. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra a Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador e Libertador. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra ao Espírito Santo Paráclito, doador dos dons e consolador dos aflitos. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Todos aqueles que estão enfermos, nós vamos clamar agora nesse primeiro mistério pela cura dos enfermos. Coloque a mão sobre o lugar da tua enfermidade. Pessoas que têm familiares doentes, se estiver próximo a você, você é canal de graças. Impõe as mãos sobre essa pessoa. Vai lá e toque. E faça uma oração breve, mas uma oração de fé, daquele que tem consistência na sua fé. Faça isso agora e põe as mãos. Nós vamos levantar esse clamor de oração agora, uns pelos outros. Nós vamos levantar porque essa família que reza unida, ela permanece unida.
vence, unida. Reze agora, coloque. E se tem familiares que estão distantes, pessoas amigas queridas que vocês estão em campanha de oração por eles, rezando para mudança de cenário, reze agora, levante esse clamor. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, nós queremos te pedir agora, visita, Senhor, curando, restaurando, purificando. Toca neste corpo, toca neste órgão, toca nesta inflamação, nesta infecção. Toca, Senhor, nesta realidade e vem mudar esse cenário. Muda esse diagnóstico, se for da tua vontade, para o bem e a salvação da nossa alma. Muda, Senhor, o resultado final. Esse nós pedimos. Muda o resultado. Que aquilo que caminhava para ser derrota na nossa saúde física ou emocional se transforme numa grande vitória. Toca aqueles que estão doentes emocionalmente, psiquicamente, pessoas que estão com transtornos obsessivos, compulsivos, transtornos de ansiedade generalizado, pessoas que estão com síndrome do pânico, com depressão, pessoas que perderam o sentido e o gosto da vida. Vem, Senhor, vencer o sentido, vencer o gosto. Tu és o sentido, Tu és a razão. E rezemos com muita fé e com muita confiança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesse segundo mistério, nós vamos clamar pela libertação dos vícios e dos males. E antes disso, eu quero pedir a todo mundo agora. Vamos evangelizar com ardor e fervor. Vamos começar essa semana fazendo a diferença? Vamos começar mais ou menos, não. Vamos começar a semana com tudo mesmo. Porque quanto mais a gente dá, mais a gente recebe. Quanto mais a gente transborda, mais volta para nós. Pegue o seu celular agora para evangelizar, desative aí o bate-papo, desative o chat ao vivo, dê um like, carimbe, dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal, e chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda, aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Ficou inscrito, clica também no sino e na mensagem, todas. Agora vem na seta de compartilhar, clica aí nessa setinha de compartilhar, pega este link agora, você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. Eu posso contar contigo agora para abençoar, iluminar vidas? Posso contar contigo para fazer a diferença? Abençoado. Para abençoar. Curado. Para curar. Liberto. Para libertar. Iluminado. Para iluminar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. É hora de fazermos a diferença agora nos quatro cantos da terra. Faróis! Iluminem os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farol, com muito amor no coração. Você vai escrever agora nos comentários, em oração. Liberta, liberta-me deste mal, você vai colocar, ou deste vício. Liberta-me desta perseguição. Liberta-me dessa calúnia. Liberta os males. Você vai colocar, liberta esta pessoa do alcoolismo, das drogas, da prostituição, do jogo. Você vai escrever aí nos comentários. Reza, Débora, conosco. Senhor Jesus, entra com libertação, Senhor Jesus, na nossa casa. Nós te apresentamos a cada uma das pessoas que rezamos nesse momento.
que se encontram aprisionadas a vícios, Senhor, e que nós clamamos que o Senhor venha trazer a libertação. Liberta, Senhor Jesus, do vício do álcool, das drogas, da mentira, do adultério, da prostituição, do cigarro, do jogo. Vem, Senhor Jesus, libertar também de todos os vícios ocultos, de todos os males, Senhor Jesus. Maldições, pragas que foram lançadas sobre os teus filhos e que impede-os de avançar, que aprisiona, que acorrenta. Vem, Senhor Jesus, nessa noite, trazer toda a libertação necessária para cada um dos teus filhos. A ti nós pedimos e a ti nós confiamos o nosso clamor. E rezemos com muita confiança e esperança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos clamar agora nesse terceiro mistério pelos casais, pelas famílias. E eu convido você agora a pegar na mão da sua esposa, do seu marido, para rezarmos juntos. Convido você isso. Vai lá. Mesmo que ele não costume ou ela não costume rezar conosco frequentemente, você vai convidar. Olha, amor, só 2 minutos, depois você vai. Vocês ouviram o testemunho? Normalmente, quando depois que o homem se torna combatente, ele fica ainda mais combatente do que a esposa. É esse testemunho que a gente tem escutado, né, amor? Lugares, as pessoas dizendo, tinha existência, etc. Depois, se torna ainda mais. Então vai lá, chama seu esposo, sua esposa. Eu quero rezar, enquanto você se une aí com a sua esposa para rezar, com seu marido, eu quero rezar pelos solteiros, para que o Senhor possa abençoar poderosamente estes casais. Toca agora, abençoando. Estes solteiros, coloque seu nome e os 3 pontinhos, escreva nos comentários. Solteiros, seu nome e os 3 pontinhos. Os namorados, seu nome, o nome da sua namorada e bota na frente. Namorados, para não confundir com os casais que já são casados. Processo. E os casados, coloque seu nome, o nome da sua esposa, seu nome, o nome do seu marido, Geraldo e Débora. Senhor, eu peço visão, sabedoria, discernimento a todos os solteiros que aqui estão, para que possam encontrar, sim, o seu par. Derrama, Senhor, sabedoria, discernimento e atitude. Eu quero clamar agora por todos os casais namorados, de noivos, que se preparam para construir no futuro breve ou no futuro distante a sua família. Que o Senhor abençoe poderosamente. Que este casal possa crescer no amor, na fidelidade, no compromisso com o Senhor. Eu quero rezar e clamar nesse momento também poderosamente por todos os casais, essas famílias. Eu quero clamar para que o Senhor derrame uma bênção poderosíssima sobre esses casais. Uma bênção de restauração, de purificação. Uma bênção que renova a face da terra, que renova os corações. Eu quero pedir uma renovação nessas alianças, nesse sacramento destes filhos. Na entrega, no amor, na vivência, no respeito, no carinho, no doar-se ao outro. Toca, Senhor, poderosamente. Toca, Senhor, para que esses casais possam, inspirados na Sagrada Família, serem luz para o mundo. Que o testemunho desses casais aqui seja um testemunho que salva vidas, que atinge outras vidas. Eu peço a bênção mais necessária agora. Uma bênção de proteção e de livramento. Livre e protege de todos os males, de todos os perigos.
de inveja, de perseguições. Toca, Senhor. Dai unidade, fidelidade. Quero pedir, Senhor. E vamos rezar juntos com muita fé e confiança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Família amada e querida, nós vamos rezar agora com muita fé, com muita confiança, esse mistério clamando a providência. Mas agora é o momento onde eu convoco todo mundo. Quem já compartilhou lá no começo, quem não compartilhou ainda, quem chegou no começo, quem chegou agora no final, agora é a hora da unidade de evangelização. Entenda que você veio, quem escutou os testemunhos, nós estamos salvando vidas. Nós estamos levantando vencedores. E eu quero pedir agora a intensidade e unidade, todo mundo junto agora em um só coração e uma só alma. Esse é o último momento que eu peço. Por isso eu peço agora todos, se todos juntos agora, de uma só vez, um grande impacto de evangelização. Pega o seu celular agora para evangelizar, desative aí o bate-papo, o chat ao vivo, carimbe, dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Ficou inscrito, clique no sino e na mensagem todas. Agora vem aqui na setinha de compartilhar. Clica nessa seta de compartilhar, pega esse link. Você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Eu posso contar contigo agora para abençoar e iluminar vidas? Chegar ao maior número de vidas possíveis? Vamos fazer a diferença agora? Abençoados. Para abençoar. Curados. Para curar. Libertos. Para libertar. Iluminados. Para iluminar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Vamos clamar agora a providência do Senhor em nossas vidas. E aí você vai escrever nos comentários. Entra com providência, Senhor, neste processo, nestas dívidas, neste emprego, neste concurso, neste resultado. Você vai escrever, entra com providência, Senhor. Escreve, reza, Débora. Senhor Jesus, vem abrindo as portas, Senhor Jesus, para os teus filhos. Portas que se encontram fechadas. Vem, Senhor Jesus, pegando todos os não, Senhor Jesus, e devolvendo em sims para todos aqueles que estão em busca do seu emprego, que estão correndo, que já estão desempregados há muito tempo e que só encontram portas fechadas. Providencia, Senhor Jesus, o dinheiro para a quitação dessas dívidas tão altas, dívidas que só crescem, Senhor Jesus. Manda a Tua providência, Senhor Jesus, para o Teu filho. Providencia, Senhor Jesus, a compra desta casa, deste carro, deste bem material. Providencia, Senhor Jesus, também a venda de um imóvel, de algo que necessita ser vendido para quitação de contas, para iniciar-se um novo projeto. Providencia, Senhor Jesus, esse aumento de salário, esta promoção, Senhor Jesus. Providencia, Senhor Jesus, a aprovação neste concurso. O término, Senhor Jesus, desse doutorado, deste mestrado. Vem, Senhor Jesus, entrando com providência na vida de todos os que estão doentes, que estão necessitando de exames, cirurgias, internações, que estão necessitando de medicações que são muito caras, alimentações. Entra, Senhor Jesus, com providência na vida daqueles que agora começam com o pouco que têm. Entra com providência. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Sagrado coração de Jesus, providenciai. Amém. E reze conosco,
Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Família, nós vamos clamar agora, com muita confiança e esperança, aquilo que nós não podemos. Tem coisas que nós estamos pedindo a Deus: Senhor, me dá força, abre uma porta, faz isso. Mas tem coisas que são impossíveis para nós. Que não é só uma questão de uma porta, é mais que isso. E tem coisas que nós precisamos, de fato, de uma intervenção de Deus, por quê? Porque por mais que eu faça tudo, tudo possível, não tem como resolver. E exatamente nesse mistério que você vai apresentar, aquilo que você não pode. Uma doença que não tem cura, uma dívida impagável, um casamento que já não tem mais solução, uma realidade familiar que não tem mais jeito, pelo menos parece, pelo menos aos homens, pelo menos para você é impossível. Para o médico é impossível, para a situação, para a sua condição financeira é impossível. São coisas exatamente desse jeito. Nós vimos o nosso irmão que testemunhou clamar. Era praticamente impossível que se encontrasse essa moto, e ainda mais que se encontrasse intacta. Era para estar toda desmanchada. Era uma moto cara. Então, só sem a placa. Já pensou? Que mudança, que impossível. São exatamente essas coisas que fogem do nosso controle, que nós apresentamos. Apresente hoje o que foge do teu controle, da tua capacidade de solução, de resolver. Coloque diante do coração de Jesus. Se puder, até escreva nos comentários: eu creio firmemente. Porque essa é a nossa resposta. Você só vai fazer essa experiência do impossível se você crer firmemente. Se você acreditar firmemente, e eu creio firmemente, que tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Muda, Senhor, esse cenário. Toca nessa realidade. E vamos rezar juntos, família, com muita confiança e esperança naquele que tudo pode. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazer que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora, quem ou o que você consagra ao Sagrado Coração de Jesus? Pessoas, projetos, sonhos, planos, empreendimentos, negócios. Eu quero consagrar todas as famílias, todas as pessoas, todas as caravanas que estão vindo, que virão, na verdade, estão vindo, parece que é na próxima semana, nos dias 18 e 19 de março, para o Encontro Nacional dos Combatentes. Eu quero consagrar todos que estão se organizando em caravana, em grupos, em família, para vir participar do Encontro Nacional dos Combatentes. Que o Senhor possa providenciar tudo.
Que você possa estar, os que vêm de mais longe, do sul, do sudeste, do centro-oeste, do norte, aqueles que estão vindo de diversos lugares. Depois coloca o telefone, viu, André, para o pessoal que está vindo avisar, para a gente saber, é um WhatsApp aqui, o pessoal está se organizando em caravana, aqueles que estão se organizando para vir. Vamos rezar juntos essa consagração? Coloca na tela, Andréia. Meu sagrado coração de Jesus, corro e venho a vós, porque sois o meu único refúgio, meu único consolo, a minha única certeza, a minha única e firme esperança. Vós sois o remédio infalível e seguro para todos os meus males, a esperança para as minhas misérias, o reparo das minhas faltas, a luz nas minhas dúvidas e agonias, o consolo do meu desamparo. Vós preencheis as minhas lacunas e sois a certeza nos meus pedidos. Vós sois a infalível e infinita fonte de luz e força, de bênção e de paz. Estou seguro de que nunca, nunca vos cansareis de mim, de que nunca me abandonareis, de que nunca deixareis de me amar, ajudando-me e protegendo-me sempre, porque o amor de vosso coração por mim é infinito e absoluto. Tende piedade de mim, Senhor, pela vossa grande misericórdia. E fazei comigo, de mim e para mim, tudo quanto quiserdes, mantendo-me sempre e para sempre dentro de vosso coração de amor. Abandono-me em vós, coração do meu amor, com toda e a inteira confiança, de que nunca me abandonareis, de que nunca estarei só. Amém. Amém. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar, contigo estou. Pega a palavra, combatente. Quem espera em Deus nunca se decepciona. O seu tempo é perfeito. Quem espera em Deus nunca se decepciona. O seu tempo é perfeito. Entrega, confia e Ele tudo fará. Amém. Tudo. Eu creio nisso. Eu tomo posse. Se você crê, se você toma posse, até quando terminar, esse post está no Instagram. Esse aqui é o post que está no Instagram. Pega a palavra. E aí você vai fazer o quê? Quando terminar, aqui você vai lá e compartilha nos seus stories, no seu feed, nas suas redes sociais. Você vai compartilhar nos seus stories, no seu feed. Você vai compartilhar nas suas redes sociais. Amado, amada, isso aqui é muito forte. Você vai lá e deixa, porque tem gente que precisa, inclusive, ler. Gente que te segue precisa ler essa palavra para começar a semana com muita esperança. Deixou nos comentários, você vai deixar o que foi mais forte para você. E o segundo comentário, seus pedidos de oração, para que nós possamos interceder por ti. Gui, você quer construir o melhor ano da sua vida? Eu quero. Débora quer construir o melhor ano da sua vida? Com certeza. Então, meus irmãos, nós estamos já na reta final desse primeiro mês. Nós temos essa semana e temos mais dois dias na próxima semana. Três, na verdade, domingo, segunda e terça. Três dias na próxima semana. E aí eu digo para você, tem que pegar a pressão, amado. Intensidade e constância. Intensidade e constância. Então, tem que pegar essa intensidade, tem que pegar essa constância para fazer a diferença. E eu quero motivar você a exatamente fazer essa experiência linda, forte e poderosa. Através da sua rotina espiritual. Como é a rotina espiritual dos combatentes, Geraldinho? Na hora que você acordar, a palavra de força e coragem. Você assistiu a de hoje? Seja inconforme. Eita, palavra forte. Seja inconforme. Que palavra é essa, Geraldinho? Assista que você vai entender. Você já vai entender o que é isso. Então, faz o seguinte, ao acordar, quem não assistiu, assiste essa palavra aqui. Mais de 40 mil famílias já assistiram, só falta você. Você que não assistiu, terminou a live, você assista para você ter uma visão. Nós estamos construindo o melhor das nossas vidas. Nós estamos combatendo o bom combate. É preciso. Mas amanhã, na hora que você acordar, palavra de força e coragem, você acorda 5, já pega ao vivo. 6, 7, 8, na hora que você acordar, a sua primazia quem vai dar é você. É a hora que você acorda. Depois, meio-dia em ponto, o poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males, nesta série impactante, combatendo o bom combate. Ninguém perca. Meio-dia tem que estar todo mundo junto em ordem de batalha. Todo mundo junto. E às 18 horas. Meu irmão, que campanha de oração
impactante. Não temos palavras humanas para expressar isso. Poderosa oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Você está fora, amado, entre. Dá tempo ainda. Dá tempo. São milhares de testemunhos. São milhares de testemunhos. Mergulhe, entre, aprofunde-se. Eu quero ver você mergulhado nessa poderosa oração, a Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Posso contar contigo? Não rezei ainda, Geraldinho. Está aqui no canal. Você reza antes de dormir hoje. Você que estava fazendo, que faltou hoje às 18 horas, não perca. Se você não pode rezar às 18, reze agora. Reze agora. Tanto é que são, eu vou dizer, se está tendo muita gente ao vivo, está tendo mais gente ainda depois. Está dando 30 e tantas mil visualizações, só para você ter noção. E quantas pessoas estão fazendo diariamente essa campanha? Tá bom? Amado, amado, escolhido, escolhido de Deus, todo mundo firme nessa batalha. Fechado? E às 20 horas encerramos a nossa noite em família com o texto Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria. Família amada e querida, é bom demais estarmos juntos, né? Muito bom. Deus nos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu te desejo uma santa e abençoada noite e até amanhã com a graça de Deus. Amamos vocês, estamos juntos na batalha. Até o céu. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará.